tempo que eu mais me chamou a atenção do trabalho do Jefferson foi quando ele começou a ir trabalhar como assessor do Elvino Bongás, que foi candidato a deputado estadual. É, o Jefferson fazia um trabalho de assessoria excelente. Ele não foi um convidado para vir me assessorar, não. Ele ajudou a construir o nosso mandato, desde o início. Desde o início nós construímos essa relação e no mandato ele teve participação direta na assessoria dos projetos que eu vim a defender e trabalhar, na construção deles, na relação do mandato com a população. O Jefferson foi fundamental na assessoria da nossa região, na direção do partido em Santa Rosa, na direção do partido na micro-região. O Jefferson, já naquela ocasião, quando assessor, ele demonstrava realmente essa preocupação com os mais humildes e com uma proposta de sociedade mais justa, mais democrática e socialista. Muitas vezes eu não podia ir num debate nas escolas, numa reunião com sindicalistas, num debate sobre desenvolvimento, que é uma área que ele sempre tinha preocupação. Desenvolvimento. Ele dizia assim: Bongás, o tema central é nós pensarmos o desenvolvimento da região. E aí, como ele é bom artista, ele sempre imitava Olívio Dutra. Um desenvolvimento integrado e integrador. Quando aconteceu de que o deputado Elvino Bongás ia concorrer para deputado federal, aí nós organizamos um grupo aqui de São Luís e defendemos a candidatura do Jefferson a deputado estadual. Nós nunca imaginávamos que o Jefferson um dia ia ser deputado. Daí o dia que ele foi lá falar para nós que ele ia concorrer a deputado, ele foi pedir opinião. Pai, mãe, querem que eu concorra a deputado estadual. O que vocês acham? Daí eu não me lembro o que tu respondeu. Ah, eu disse, olha, a vida de político não é fácil. Foi bem disputado, porque haviam mais dois nomes fortes e que já estavam atuando na política, mas nós entendemos de que a liderança que o Jefferson apresentava, o conhecimento, a postura dele, a conduta dele em todos os momentos políticos, davam condições dele ser um excelente político. E daí eu fui um dos escolhidos. E daí acho que eu vou. Seja lá o que Deus quiser, ele disse assim. Seja o que Deus quiser. E ao ser candidato, né, foi projetada a votação mínima necessária para se eleger, em torno de 35 mil votos, ele fez 37.200. Mesmo assim, faltou 205 votos. E dali a pouco o governador, que era o Tarso, né? Falou assim, ó, o Jefferson já está eleito, porque o Maynard vai assumir uma cadeira na agricultura. E quando candidato, ele pôde demonstrar isso, inclusive para o conjunto da sociedade. Portanto, sua eleição não foi uma surpresa, realmente, e a sua reeleição e o seu trabalho como deputado o tem credenciado realmente pelo seu dinamismo, pela sua coragem, porque coragem de enfrentar os poderosos, de contradizer muitas vezes as forças da elite, da sociedade. E isso tem causado boa repercussão e por isso ele tem conseguido se reeleger, como aconteceu na última eleição. E o seu trabalho realmente está despertando a admiração e a aprovação da sociedade. Por isso esperamos que ele tenha uma carreira bem promissora ainda pela frente.